desculpa por este atraso, nós estávamos à espera da Luísa, mas eles, enfim, mais atrasados como diziam, e portanto vamos começar. Tema-se, como sabem, as desigualdades, a quebra do rendimento dos trabalhadores, o aumento da pobreza e as propostas, algumas propostas de GDP para esta situação. Também, faz favor. Sim, senhor. Então, boa tarde a todas e a todos. Tal como o João Guerreiro aqui agora acabou de referenciar, a CGTP, no quadro da sua análise da evolução da situação política e social, e considerando a última entrevista que o Sr. Primeiro-Ministro deu, onde, por um lado, abordava a questão do emprego, manipulando factos, números e realidades que já foram objeto de denúncia da CGTP, considerámos também que, em relação a uma outra questão que evidenciou nos últimos dias, nomeadamente a importância que o Governo dá ao combate às desigualdades, que teria interesse em relembrar aquilo que se passou no nosso país com a governação do PSD-CDS nos últimos 4 anos sobre esta matéria. E aquilo que nós constatamos é que, em Portugal, nos últimos 4 anos, se acentuaram as desigualdades para patamares sem precedentes da história da democracia portuguesa. Ou seja, o que nós verificamos é que houve um acréscimo dos lucros do capital, que cada vez absorvem mais uma parte significativa da riqueza, ao mesmo tempo que há um empobrecimento generalizado dos trabalhadores e de outras camadas da população. Por isso mesmo, consideramos que, por mais que o Primeiro-Ministro tente subverter ou omitir as realidades concretas, os trabalhadores não esquecem. Não esquecem as promessas que foram feitas e não foram cumpridas, não esquecem os cortes nos salários, nas pensões, na proteção social, nomeadamente nos apoios sociais, não esquecem as alterações da legislação laboral que desequilibraram as relações de trabalho a favor das entidades patronais e em prejuízo dos trabalhadores, não esquecem o aumento da dívida pública, que neste momento é brutal, como também não esquecem as implicações que a redução do déficit está a originar às funções sociais do Estado, com cortes significativos no Serviço Nacional de Saúde, na Escola Pública Democrática e Inclusiva, de qualidade, para além de ataques sucessivos à segurança social. Neste sentido, e num quadro em que hoje se discute muito se o país está melhor ou está pior, para a CGTP o país pode estar melhor para os interesses dos grupos económicos e financeiros, mas está claramente pior para os trabalhadores e a generalidade da população. Quando se fala de que é necessário combater as desigualdades e que chegou a hora de o fazer, nós dizemos que este Primeiro-Ministro e o seu Governo não só está, mais uma vez, a tentar desviar as atenções dos trabalhadores para aquilo que está na origem dessas mesmas desigualdades e que foi o desenvolvimento da política de direita, como está também a persistir a enganar mais uma vez os trabalhadores, a exemplo daquilo que fez há 4 anos atrás. E por isso mesmo, porque mais do que palavras, o que importa são os factos, os números e as realidades concretas, a CGTP apresenta hoje 4 exemplos concretos para demonstrar que o país, nestes últimos 4 anos, piorou para os trabalhadores e para a generalidade da população. Primeiro exemplo que não deixa margem para dúvidas e que é refletido a partir dos dados oficiais de portugueses. Agravaram-se as desigualdades e a repartição do rendimento. Ou seja, em 2011, a parte correspondente aos ordenados e salários no respeito à distribuição da riqueza era na ordem dos 36,1%, em 2014 foi reduzida para 34,5%. Ou seja, os trabalhadores viram reduzidos os seus rendimentos, enquanto foram aumentados os rendimentos do capital. Neste período de 3 anos, houve uma redução de cerca de 3,1 mil milhões de euros no que concerne aos ordenados e salários, ao mesmo tempo que o capital viu aumentar a sua parte da riqueza em 1,7 mil milhões de euros. Para que tenhamos uma ideia de que não é só nos salários base que se refletem a redução dos rendimentos, trazemos-vos aqui 2 exemplos concretos. Tem a ver com a redução do valor do trabalho extraordinário, que neste período de 2012 a 2014, se fosse pago de acordo com aquilo que estava na contratação coletiva, os trabalhadores teriam recebido mais 3,8 mil milhões de euros, que deixaram de receber apenas e só porque a legislação foi alterada. O mesmo se pode dizer em relação ao aumento
do horário de trabalho para a administração pública, que foi imposto pelo governo e que neste momento está a ser contestado e, em grande parte, da administração local a ser alvo de uma intervenção ativa dos trabalhadores que mantém as 35 horas, mas mesmo assim, se porventura tivéssemos em consideração este aumento do horário de trabalho das 35 horas para as 40 horas, o que nós poderíamos dizer é que os trabalhadores tinham já tido um prejuízo acumulado de 3.400 euros neste mesmo período que referenciei. Segunda questão que nos parece importante aqui referir e que confirma o agravamento da situação dos trabalhadores. Estamos a falar dos impostos, ou seja, da política fiscal. Entre 2012 e 2014, os impostos aumentaram significativamente para os trabalhadores e pensionistas e diminuíram para as empresas. Assim, é caso para dizer que neste período, os trabalhadores e os pensionistas pagaram mais 3,4 mil milhões de IRS ao Estado, no mesmo período em que as empresas viram reduzidas as suas comparticipações para o Estado em cerca de 550 milhões de euros. Ou seja, se compararmos, isto quer dizer que entre 2014, comparativamente a 2012, as famílias pagaram mais 1.415 euros anuais ao Estado, enquanto que as empresas, depois da revisão do IRC, comparativamente a 2013, pagaram menos 4.681 euros ao Estado. Terceira questão que nos parece importante para demonstrar que há uma acentuação da política de desigualdades. Estamos a falar, neste caso concreto, da pobreza. E em relação à pobreza, os dados oficiais confirmam que entre 2011 e 2013 houve um aumento de 20% da pobreza em Portugal. Ou seja, em apenas 2 anos, houve um aumento de 20% da pobreza em Portugal, que arrastou para esta situação 455 mil pessoas. Importa aqui também ressaltar que, de acordo com os dados oficiais, em 2013, nós tínhamos em Portugal 2,7 milhões de pobres, sendo que 576 mil eram crianças ou jovens, o que confirma que o ataque aos direitos laborais e sociais, e sobretudo o desemprego, a precariedade e os baixos salários, continuam a ser o cerne da questão no que respeita ao encaminhamento de uma parte significativa das famílias para o empobrecimento. Quarta questão que nos parece importante aqui referenciar. Falamos nas funções sociais do Estado. E dizer-vos que entre 2011 e 2014 nós assistimos a cortes na ordem dos 2,6 mil milhões de euros. Há uma redução de 70 mil trabalhadores na administração pública e, por outro lado, há claramente uma tentativa de degradação e esvaziamento das funções sociais do Estado em áreas tão importantes como o Serviço Nacional de Saúde ou também a Escola Pública de Qualidade e a Segurança Social. Para que tenhamos uma ideia daquilo que se está a passar, ao mesmo tempo que o Governo tem reduzido a parte correspondente ao funcionamento financeiro destas áreas,